Olá pessoal, Paulo Aquino. Gente, dá uma forcinha aí, tá? Se inscreve no canal aí. Tem um playlist aí que eu tô fazendo aí, só de placa-mãe, só de fonte, só de notebook, só de conserto de tela, conserto de teclado. Vou separar tudo. Vou falar uma discriminação dessa placa-mãe aqui, ó, a M3 mais. M4 N68T MLE. Na verdade, ela é só a M3, tá? Ela não é a M3 mais, é só a M3. Ela se... O melhor processador dela é um 6 core, 6 núcleo. O melhor processador para ela é um Phenom 2 1090 6 core, 6 núcleo, tá? Ela aceita 16 GB de memória, duas de 8 até 1600. Ah, não tem muito o que falar dela. Se você tem ela, se colocar um processador 6 core aí, uma placa de vídeo de que hoje está muito barato, de 8 GB, tá muito barato, R$ 500. Ela roda tudo, tá, gente? Se você tem ela, ótimo. Se não tem, aí você compra um modelo mais recente, tá? Então é isso aí. Aceita um 6 core, muito boa. Obrigado, tchau.